Meditação guiada, conectando-se ao campo quântico. Esta meditação foi inspirada nos ensinamentos de Dr. Joe Dispenza. Seja bem-vinda a esta meditação. Hoje você irá transcender sua identidade, expandir sua consciência e se conectar ao campo infinito de possibilidades. Permita-se relaxar e entregar-se completamente ao momento presente. Encontre uma posição confortável. Se estiver sentado, mantenha a coluna ereta, mas relaxada. Se estiver deitado, acomode-se de forma que seu corpo fique completamente solto. Feche os olhos e comece a respirar profundamente, inspirando lentamente pelo nariz e expirando suavemente pela boca. A cada inspiração, sinta seu corpo se acalmar. A cada expiração, libere qualquer tensão ou preocupação. Continue respirando profundamente, lentamente, permitindo que sua mente e seu corpo se alinhem com o momento presente. Agora, traga sua atenção para o espaço ao seu redor. Sinta o vazio entre você e os objetos próximos. Aos poucos, permita que sua consciência se expanda. Imagine-a crescendo além do seu corpo, preenchendo toda a sala, expandindo ainda mais para além das paredes, para além da cidade. Agora, sua consciência se funde com o espaço infinito. Você não é mais um corpo físico, mas pura energia, pura consciência. Agora que você está completamente imerso no campo infinito, sinta que tudo é possível. Você está conectado à inteligência universal, à energia criadora. Não há tempo, não há limitações, apenas possibilidades infinitas aguardando sua intenção. Agora, visualize a vida que deseja manifestar. Se imagine vivendo essa nova realidade. O que você vê ao seu redor? Que sons você escuta? Quem está com você? Como você se sente? Sinta a alegria, gratidão e amor, como se tudo isso já estivesse acontecendo agora. Deixe essas emoções preencherem seu redor. Deixem preencher o seu ser. Quanto mais você sentir, mais real essa experiência se tornará para a sua mente. Mantenha essa sensação por alguns instantes. Sinta a certeza absoluta de que essa realidade já é sua. Permita que o campo quântico reorganize tudo para que essa experiência se manifeste em sua vida. Você é pura consciência e sua mente é poderosa. Agora, suavemente, comece a trazer sua atenção de volta ao seu corpo físico. Sinta seus pés, suas mãos, movimente levemente os dedos, respire profundamente mais uma vez. De novo. E quando se sentir pronto, abra os olhos, trazendo consigo esse novo estado de ser para o seu dia. Sinta gratidão por esse momento. Você acabou de se conectar ao infinito campo de possibilidades. Permita que essa nova energia transforme sua vida. Você é o criador da sua realidade. Tenha um excelente dia ou noite.